Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz do Senhor com os irmãos. Canarinho Sérgio de Mirim, mais um vídeo. Hoje é domingo, né? É um dia maravilhoso, um dia agradável. E mais um vídeo aqui para vocês. Paz do Senhor, vamos que vamos. Então, os bichinhos tem um monte para ir pro voador. Um monte para ir. Temos feito manejos aí com lama seca, né? Ó, essa semana aconteceu uma coisa aqui que eu fiquei assim, isso aqui é igual criança. Todo, você pode reparar, os bezerros quando nascem, bezerrinho, cabritinho, ovelhinha, cachorrinho, né? Todos filhotinhos. Cheguei num dia tarde aqui, tava tudo certinho, nesse voador. E um amarelo opalino igual aquele. Eu acho que ele foi tentar pegar alguma coisa por entre a gradinha. Ele foi, mas não conseguiu sair. Achei ele... aqui já morto, né? Mas tem que estar sempre de olho, não pode vacilar. Tem que estar sempre olhando, sempre. É igual uma criança. Não pode deixar uma criança perto de uma piscina, perto de uma rua, né? Criança já viu. O resto aqui vai ter bastante para ir pro voador. Os filhotes estão vindo, né? A outra remessa de 100 filhotes chegou também, ó. As anilhas acabaram de chegar. Bastante passarinho para anilhar depois, né, gente? Tem, bastante filhote mesmo. Já as fêmeas já no ninho com filhotes, né? É. Aqui, ó, aqui é um exemplo, ó. Que tem um, dois, a fêmea, três. Três filhotes. Três filhotes. Fêmea no ninho, botando com filhote no chão. Aqui a fêmea com filhote também. Não sei se ela botou. Deixa eu ver se ela botou. Pera aí, gente. Ainda não. Aqui temos um... Tá chocando. Tá chocando. Aqui tem mais... mais um filhote lá. Mais um filhote. Aqui tem filhote também, só que ela tá... as filhotinhas já nasceram. Ela tá pequena. Aqui tem quatro, três. Três ou quatro? Não lembro, deixa eu ver. E ela tá com, acho que, quatro ovos. Ah, ele tem filhote, quatro ovos. E três. Tem três filhotes. Três filhotes. Aqui tem um filhote e ovos. É. Aqui tá chocando também. Tem quatro ovos. Quatro ovos tem ali. É. Aqui, deixa eu ver. Aqui tem filhote, né? É, novinho. Aqui também tá novinho o filhote. Acho que tá quase na hora de... eu só tô esperando ela terminar de tratar o filhote pra poder
Ela ia até o final para não abandonar o filhote. Aí você vai passar um aí macho de volta. Eu vou colocar um macho de volta, é. Aqui tem uma ninhada de... Cinco. Cinco não, tem... Acho que é cinco. Pera aí. Um, dois, três, quatro, cinco filhotes mesmo. É, cinco filhotes. Cinco filhotão. É. Aqui tá chocando em cima, né? É, aqui tá. Chocando. Aqui tá chocando também. Aqui tem filhote também. Aí tem filhote. Aqui tem filhote. Aqui ela não, acho que não botou ainda. Aqui não botou ainda, eu pus o ninho esses dias. É. Aqui tá botando, aqui tem filhote. Eu acho que ela tá chocando no outro lá, né? Não, os dois ninhos tem filhote. Ah, é, os dois tem filhote. É. Bigamia. É. Aqui tem... Aqui tá chocando também. Chocando. É. Essa outra tem filhotes, ó. Tem. No chão tem um, ó. Aí do ninho. É. Do lado acho que tem... É, aqui, ó, ainda mesmo assim, ela tava com fêmea. Aqui é, tem quatro filhotes. Quatro filhotes, ó. É. E ela tá no ninho de novo. É. Chocando. A outro lá. Ó, aqui, ó, os aqui era tudo fêmea. Aí eu coloquei um macho também, né? Porque engana a gente pela aparência, e a gente pega, às vezes não tá pronto, é. Sopra, né? Agora tava soprando, eu vi que era fêmea, parecia macho. Aqui, os lizards, ó, tá tudo no ninho. Aqui tem dois. É, dois. Ali tem filhote, tá tudo com filhote. Aqui é o filhote, saiu? É. Olha lá. Olha os filhotes, coisa linda. É, e ela tá no ninho. É, as cúpulas são todas inteiras. Tem dois filhotes aí, né? Esses dois, é. É, depois tem mais dois ali, ó. Dois ali e mais dois aqui, ó. É tudo dois, é tudo em dupla. É. O Batman, o Robin. Esse não era filhote dela, ela tava só cuidando. Sim, aquele sim, ali, né? É. É, as fêmeas, todas elas tratam bem dos filhotes. Olha lá o filhotinho. É. Uhum. Muito bem. E ali ela tá no ninho de novo. É, aqui tem mais também, ó. Ó, aqui tá chocando. Quantos outros tem, será? Não lembro se é quatro. Peraí. Ela não sai, ó. Quatro? É três, ó. Três. É três. Aqui. É. Aqui tem filhote, chocando. Chocando. Ali tem três ou quatro? Três, né? Três. Três filhotinhos, ó. Tudo setinadinho, bolinho vermelho, deixa ela quietinha, deixa ela quietinha. Aqui só uma fêmea que choca, da bigaminha que eu fiz. Tem três filhotes para ir pro voador, quase. Três filhotes para ir pro voador, essa semana que vem agora aqui. É. Aqui eu tenho um filhote. Esse aqui. É. E ó. E duas chocando. Deu super certo também. E também ela abandonou um. Tinha dois filhotes, ela abandonou um. E na verdade ele não aprendeu a comer. Ele ficou aqui, né? A gente tentou. É. Mas é o ciclo da natureza. Ciclo da natureza. A gente tem que respeitar isso, sabe? Antes eu ficava muito chateado com isso. Mas hoje eu entendo. E tudo tá nos planos, né? Sim. Tudo tá nos planos. Se ele soubesse falar e falava assim, ele ia falar assim, pô, esse aí é difícil, né? É. Mas a gente vai sempre tentar. É. Ele ia falar, mas é melhor, né? A gente sempre vai entrar com tratamento, com a melhora, com a... Sempre dar o melhor. Deixa eu colocar um pouco de comida aqui. Ontem eu fui na igreja fazer um som lá, um culto maravilhoso, muito gostoso. Foi sábado. Deixa
então, colocar uma comida para eles lá. E assim a gente vai prosseguindo, né, Rita? Sim. Chegando em dezembro, já hoje é dezembro, né? Hoje é, dia 1º de dezembro. 1º de dezembro. Último mês do ano. É. Onde já tá aqui? Último mês do ano. O ano voou. Tivemos uma reprodução maravilhosa aqui. Olha lá, os 5 do menino, vem cá ver. Agora já tem 4, ó. Olha lá. E o outro tá fora. É, esse vai ser o vídeo da capa, Renato. Bom, vou deixar uma palavra aqui. Uma palavra bem rapidinho aqui. Ó, você encontra a primeira a João. Primeira João 5, 4 e 6. Que diz assim, ó. Todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo. E este é o triunfo que vence o mundo, a nossa fé. Este é aquele que veio por intermédio de água e sangue, Jesus Cristo. Não apenas mediante água, a água, mas por água e sangue. E o Espírito é quem dá testemunho, porquanto o Espírito é a verdade. Sem isso você não vence o mundo. Sem isso você não vence o mundo. Jesus, ó, aqui fala sobre água e sangue. Ó, Deus, na época de Noé, tem vários significados. A água, o fogo e o sangue. Quando Deus veio com o dilúvio, Deus teve o propósito, ele veio com o propósito de purificação. Porque a água, biblicamente falando, significa purificação. Então, na época, o mundo estava totalmente bagunçado. Naquela época já, entendeu? Não diferentemente de hoje. Como está hoje, vamos dizer assim. O mundo estaria do jeito que estava lá, está hoje. E o que Deus fez? Deus mandou Noé avisar, né, Renato? É. E até hoje, Cristo disse assim, que os fins dos tempos será como o tempo de Noé. Como o tempo da arca, da aliança, da arca de... Seria como o dilúvio, né, Renato? Noé saiu avisando o povo não deu a mínima. Porém, quando o dilúvio veio, a porta da arca era tão grande que a mão de Deus que fechou a porta. E selou. E não tinha mais como abrir a porta. Porque quando Noé saiu avisando, o povo falou para ele, não, vamos fazer festa. Vamos comer, vamos beber, vamos dançar. Larga a mão disso, né, Renato? É. Larga a mão disso. Hoje é a mesma coisa. Você vai falar de Deus, eles não querem saber. Não, para com isso. Vamos comer, vamos beber, vamos dançar, né, Renato? É. O que importa é curtir. Aí, de repente, veio a água e todo mundo começou a bater na arca e Noé, eu não posso abrir. Eu não posso abrir. E, porém, o que que acontece? Ele divulgou, ninguém deu valor. Porém, os animais que foram anunciados, que Deus anunciou, você tem uma ideia. Os animais obedeceram a Deus. O homem não. No entanto, que se salvou somente a família de Noé. Né, Renato? É. Deus chamou os animais prontamente veio um a um. Um a um. Então a natureza obedece a Deus. Deus deixou ordem, dá ordem à natureza, deixou a ordem à natureza para os rios, correu o curso, mas enfim, não vamos entrar nessa questão do curso da natureza que o homem, no outro dia a gente fala, o homem muda o curso da natureza. E não é bom isso. Então a água
significa purificação. Então veio o dilúvio e purificou o mundo do pecado. Só que aí veio o homem e poluiu de novo. Só que agora o mundo vai acabar com fogo. O que é o fogo? Biblicamente falando, consumidor. Deus vai consumir. Quem tiver com ele vai estar. Tá aqui, eu tô falando. Aqui é o seguinte, ó. Quer vencer o mundo? Ó. Todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo. Este é o triunfo que vence o mundo. A nossa fé. Não tem como você vencer o mundo se você não tiver fé hoje. E como Jesus falou para Nicodemos, nascer, o homem precisa nascer de novo, né, Renato? É. Mas aí, o que, que ele falou? Como que eu vou nascer? Vou entrar no ventre da minha mãe de novo? Não. Nascido da água e do Espírito que está aqui, ó. Então, você quer vencer o mundo, você tem que... É só Jesus que vai te dar isso. É nascer de novo. Como nascer de novo? A velha criatura e o novo homem. Eis que tudo se fez novo. Desce a velha criatura e nasce o homem no batismo. Novo homem. Você precisa ser uma criatura nova. Aqui fala de sangue, água e sangue. O que, que significa o sangue na Bíblia? Vida. O que Jesus fala? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Aquele que vier por mim, jamais morrerá. Aquele que... mesmo aquele que esteja morto, né? Viverá, né? Então Jesus é a vida. Eu vim trazer vida, né, Renata? E vida em abundância. A água, purificação... O fogo consumidor, o sangue é a vida. O que, que Jesus fez naquela cruz? Ele morreu por nós, o seu sangue escorria pela cruz. Seu sangue nos lavou, seu sangue nos deu vida. Porque se você não tiver Jesus Cristo hoje, você terá a morte eterna, não a vida eterna. Então a vida eterna é uma vida com Deus. Na eternidade, a morte eterna é o inferno, nas trevas, condenação, né, Renato? É. Então fica aí, o fogo consumidor, que é o que vai acontecer. Você vê, os dias estão ficando quentes, né? Sim. Cada dia vai esquentar mais, as coisas vão saindo fora, porque o homem mexe no curso da terra. Eu não vou entrar nessa questão. O rio está indo para lá, depois o homem desvia o rio para lá com as hidrelétricas. Eles tiram a madeira daqui, levam não sei para onde. É o pêndulo. Aí vem essas... sabe, eles estão desbalanceando o mundo. Eles tiram e não repõem. Eles vão lá no fundo da terra pegar o famoso petróleo, né, Renato? Estão tirando do núcleo da terra e não é reposto isso. Então a terra está sendo modificada pelo homem de forma brutal. E o preço vai vir. E não se esqueça que a convocação para a arca já está feita. Que é o batismo e de pregar o evangelho a toda criatura. E todo aquele que nele crê já está salvo. Porém, quem não crê já está batizado. Ide pregar o evangelho a toda criatura. Aquele que crê e for batizado está salvo. Porém, quem não crê já está condenado. Está na palavra. Depois você põe esse versículo para mim, Renato. Sim. Tá? Então é isso aí, gente. Fogo, água e sangue. Fogo, água e sangue. Tudo aí tem um significado. Estou ficando por aqui. A base do que eu estou falando hoje é posição. O tema de tudo isso que eu estou falando é a posição. Essa é a base. A posição
é você se colocar na posição, não se colocar na religião. Se coloque na posição de filho de Deus, que Deus está buscando os filhos dele, está recrutando os filhos dele. Busca, se coloque na posição, não fuja dessa posição, porque pode ser tarde. Amanhã pode ser tarde. Busque a água, o fogo e o espírito, o sangue. Eu vou ficando por aqui. Se coloque na tua posição de filho de Deus, que Deus está atrás de filho, tá? E todo que é nascido de Deus, esse vence o mundo. Nem todo mundo é nascido de Deus. A maioria é criatura, né, Renato? Deus criou tudo. Então, se não é nascido de Deus, como é nascido de Deus? É se batizando, colocando no batismo e nascendo filho. É uma questão assim meio complexa, eu estou falando meio por cima. Então se põe na posição de filho, porque uma criatura não vai para o céu. Deus tem filho que obedece, que honra o pai, né, Renato? É. Não criaturas que não conhecem nem o pai, porque se alguém for bater na tua porta e você não conhecer, você não vai deixar entrar. Não vai deixar entrar desconhecido na tua casa. A mesma coisa é o céu. Se você não for filho, você não vai entrar. Olha, se põe na posição. Foi. Bom domingo a todos. 1 de dezembro de 2024. 2025 está aí, vai ser um ano maravilhoso. Quem governa a nossa vida é Deus, né, Renato? Sim. Não é política, nem nada. Quem governa a minha vida é Deus. É. Quem governa a nossa casa é Deus, nosso caminho. Fique com Deus. Bom domingo a todos, fiquem na paz, o Senhor dá uma força lá no canal, se inscreva, deixe seu like, deixe seu comentário. Hoje não vai dar tempo de deixar um abraço, que ela está tão corrida, ela tem que sair. Ontem foi corrido para mim também. E não corram muito, gente. Não andem acelerado. Faça as coisas moderado, em tudo ser moderado. Não faça nada demais. Faça tudo com equilíbrio. Fui. Deus abençoe a todos. Bom domingo. Fique na paz do Senhor. Deixa lá o like. Se inscreva, divulga o canal. E que essa palavra, que as palavras que são ditas, que toque o teu coração, que abra a tua mente. Porque não há coisa melhor que a salvação. Nós se encontraremos, a gente vai se encontrar no reino de Deus, na justiça de Deus. E o céu nos aguarda. Fiquem com Deus, gente. Paz, Senhor. Tchau. Fui.